in my veins. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of... Dando continuidade aí no chassi do Alex, tá quebrado os dois parafusos que prende por dentro da carroceria. Tem uma grão retífica, um filme aí, aqui, ó. É uma HEV das roscas aí, tá dando essa força aí, fazendo... E dos motor. É, então, uma HEV dos motor, né? É, ué. Veio aí fazer o... tentar tirar essa rosca pra gente... Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. E aí, galera, dando uma sequência com o Fusca 62, né? Fusca 62 do Alex. Vai... Vou fazer agora a pintura das peças, que é a suspensão e o câmbio. O que mais? Só, né? E o facão. E os facão? É. Papel aqui, ó. Eu acho que isso daí o Alex falou que vai tirar, hein? Você vai tirar o sangrador aqui, Alex? Acho que é melhor eu só papelar aí. Papel. Quanto menos pegar tinta aí, melhor. Agora se quiser eu tiro. Aí tem um câmbio ali, ó. Vai lixar o câmbio, dar uma tintinha também. Foi encurtada essa suspensão aqui. E o rapaz que fez o encurtamento passou só um preto aí, um preto fosco, né? Vamos passar um preto brilhante. Igual do chassi, né? É. Aí já fica liberado lá pra... Pra Alex montar. Pra montar o chassi. E o que que vai fazer aqui hoje? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Na atividade. Já lixou, removeu tudo o câmbio do Alex. É, esse daqui é do Alex daqui. É do outro Alex. Do Alex que daqui. Vai brutão. Ser vermelho, né? O Alex brutão. É. Daí vai ser verde. Vai ser verde? Vai. Aí, ó. Pra quem não sabe, tem um vídeo do chassi dele que é verde do carro dele. O câmbio vai ser da mesma cor do carro. Sabia não? É, ué. É, ué. É, ué. Isso aí, Alex. É do Alex? É, Alex. Tentar tirar o parafuso aqui pra galvanizar, mas tá mastigada a rosca. Porque já era uma peça usada, né? Deixa eu ver o que eu consigo fazer aqui. Tô aqui no vídeo que tem dois Alex aqui, o Alex Butão e o outro Alex. Alex Butão. E tem o Guidão Massinha. Eita massa! É o Guidão Massa. É o Guidão Massa. Como é brutão. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Aí, rapaziada, aqui tá o câmbio do Alex, né? E aqui tá a suspensão. Os dois já estão lixados, tudo limpinho, empapelado, tá vendo? Como vocês estão vendo aqui, ó. Já tá tudo empapelado, tudo certinho. Agora é só meter tinta. Vai ser preto Cadillac também. Então já vou pegar, já vou pintar essas peças agora. Beleza? Então é isso daí. E aí galera, continuando aqui com o Fusca do Alex, ó. Conforme vocês viram aí, foi feito o lixamento, né? Tratou aí, limpou, empapelou aqui, ó. Onde que não pode ir tinta dos dois lados. Aqui, onde que fixa lá, atrás. Isso aí, ó. Preto Cadillac. Certo, Guigão? Certo. Ainda faltou sabe o quê? Ixi, faltou coisa ainda. Uma hora sofrida na vida do cara, velho. Os facão. Nossa. O facão tem que limpar ainda. Tá vendo? Pintou a suspensão dianteira também, preto brilhante, foi encurtada e catracada, tá vendo? É um Fusca 62, mas vai ser montado com suspensão moderna. O cabeçote já é moderno, fiz a troca. E aí ele já mandou encurtar e catracar. Só que ela vem num preto fosco vinílico, né? É o mesmo processo, quebra de lixa e joga um preto Cadillac, que foi empapelado, as borrachinhas. Fica mais fácil de fazer uma limpeza. Na hora de mexer, tá tudo limpinho, né? É claro. Aí, ó. Volkswagen. Certo, Guigão? Certo. Vai ficar tudo da cor do chassi, né? Tudo pretão. Que merda, hein? Ah, vá. Aqui tem as peças que foi feita da Brasília também. Com os cavaletes da pinça, né? Tinha ficado faltando o cubo também de pintar. Os dois cubos. Os dois cavaletes. Tinha mais peça, não tinha, não, Guigão? Tá aqui pra trás, ó. Então é isso aí. Finalizado aí, já dá pra liberar pro Alex montar. Suspensão dianteira, o câmbio já dá pra pôr no lugar. E é isso aí, vamos esperar o Alex montar aí, né? Começar a fazer a montagem, a gente continua filmando. Beleza? Então é isso aí. Aqui, ó. Faltou essas peças aqui pra fazer, ó. Agora vai limpar elas, passar uma estopa cutinha e tirar a sujeira toda. Dar uma boa de uma lixada, uma limpada. E aí passar o preto Cadillac também. Beleza? Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me.
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences. Aí, rapaziada, o restante das peças já tá aqui. Os facão, né? Amortecedor também. Aqui tem que colocar uma... Tem que passar uma seladora pra não destacar a tinta, porque aqui é plástico. Tem que passar a seladora antes de passar a tinta, beleza? Mas é isso daí, ó. Vocês viram que as peças estavam bem sujas. Tava ruim mesmo. O negócio tava feio. E olha lá como que ficou, ó. Limpinho, ó. É um mito. É um mito! Tudo limpinho, tudo filé. Do jeito que as meninas deixam, né? As peças aqui também eu passei a lixadeira pra tirar a tinta. Deixar elas todas limpas. Olha isso daqui. Vocês viram no vídeo como que tava e olha como que ficou. Já foi empapelado certinho, onde não pode pegar tinta, beleza? Os amortecedores a mesma coisa. E é isso daí. Agora a gente vai pintar. Essas peças aqui todas vão ser pretas, beleza? O câmbio tá aqui, já tá pintado. Suspensão ali também já tá pintada. E essas peças aqui agora a gente vai pintar. É tudo preta, beleza? A seladora aqui, ó. Esse lado aqui eu já apliquei a seladora, tá vendo, no plástico. E esse lado aqui ainda não. Aí você pega aqui, ó. Ó, tá vendo? Só dando uma passada mesmo. Vem passando a seladora aqui. Isso daqui já vai impedir que a tinta descasque. Que se, do que se tivesse passado só a tinta direta aqui em cima, entendeu? Não, eu não entendi, mas tô compreendendo. Ela ia descascar. Aqui não, porque tá com a seladora, entendeu? Mas é isso daí. Vamos aí. Agora só pintar. Beleza? Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. Aí, rapaziada, dando sequência aí de novo, novamente. Guigão terminou aí de fazer a pintura. Terminei. Foi limpo os facão, conforme vocês estão acompanhando aí. Estampa do facão também. Os amortecedor, papelamos as borrachinhas aqui, pintamos o plástico, aplicamos a seladora para não descascar e ficar brilhante, tá vendo? O outro facão tá aqui, suspensão dianteira, ó, pintada completa, na trás e a frente, os telefones aqui, ó. Como é que é? O quê? Telefone? É, esse daqui é os telefones, chamado como telefone. Sabia não? Aqui a outra tampa do facão, as duas, a regulagem do facão. Suspensão, aqui ó, é. Caixa de direção, tá vendo? Tudo no padrão garagem mínimo. Tem que montar lá, fazer aquele videozão top, malado. Aí ó, também isso daí ó, pra que você que tá acompanhando, quer saber como é que é feito o processo passo a passo, é desse jeito aí ó. Não tem pra onde correr não, pra fazer direitinho ó. Dava pra montar a suspensão preto fosco, o câmbio preto fosco, cadê o câmbio? O câmbio tá aqui ó, o cambião aí ó. O câmbio também foi pintado ó. E um desenrolou a pintura aí ó. É, quem é o pintor? Quem é o pintor? Certo? Então é isso daí. É isso daí. Pra quem gostou do vídeo, se inscreve. Quem não é inscrito, aí compartilha pra mais pessoa ver. Que aí mais pessoa vendo, a gente vai postar mais vídeo. Deixa o joinha aí. É isso daí. Being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna